foi inaugurado aqui em Cametá no último final de semana a primeira farmácia de manipulação do município. O empreendimento também oferece clínica de estética avançada. Que é a área do Dr. Kelly Quaresma, eu vou atuar mais na área dos serviços corporais. Tratamento de gordura localizada, celulite, flacidez, perda de peso. E facial eu faço mais a parte de limpeza, microagulhamento. O projeto de implantação da curativa Unidade Cametá foi um sonho realizado pelo farmacêutico, esteta e especialista em harmonização facial, Dr. Kellyton Quaresma, que há 15 anos está no mercado da beleza. 15 anos de história, iniciamos com a farmácia de manipulação e agora a clínica de estética avançada, né, com procedimentos da mais alta qualidade e competência dos profissionais que trabalham conosco. Né? Então, a curativa ela foi idealizada em um sonho de dois jovens ali, né, que acabaram de sair da faculdade e tinham o desejo de entregar saúde e bem-estar a uma população que tanto necessitava. E aí a curativa surgiu, foi sim muito difícil, não é fácil empreender em nosso país, mas a gente ama demais o que a gente faz e a gente é persistente. E aí estamos chegando hoje no município de Cametá com muita alegria. O povo de Cametá acolheu a gente de uma forma sensacional. Eu nunca imaginava que o povo cametaense era tão receptivo. Isso nos enche de alegria e nos mostra que era aqui sim que nós tínhamos que aportar e trazer o grupo curativo. Olha que empreendimento maravilhoso, Dr. Kellyton Quaresma. Toda a sua equipe maravilhosa estão de parabéns. Obrigada aí pelo elogio aqui ao nosso município de Cametá. Sejam bem-vindos, tá bom? Sejam bem-vindos à nossa cidade. Como o senhor mesmo falou, acolheu, né, de modo geral, Cametá acolheu vocês com muito carinho. E lembrando que a clínica curativa, minha gente, ela está funcionando com atendimentos de segunda a sábado. Localizada lá na Travessa Padre Antônio Franco, com a rua 23 de novembro, né? Bairro de Brasília, próximo ali ao espaço VIP, bem no centro da nossa cidade, tá? É muito fácil de achar. Então, vá lá, você que é mulher como eu, você que é homem, gosta de se cuidar, tem muitos...
procedimentos na área da beleza lá na clínica curativa, né? Tem também toda a parte de farmácia de manipulação, é muito importante. Conheça os trabalhos, entre no Instagram do pessoal lá, tem muita coisa boa, bonita, né, para você fazer, tá? Caso você necessite. Mas faça uma visita que você com toda certeza vai se surpreender com as novidades.